noite? Não dormi. O marido não dormiu, rolou a noite inteira na cama. Aí quando ele dormia, ele tremia inteiro, tinha que segurar ele. Caos, caos, caos. Mas, semana, mês novo começando. Pra mim não é feriado. Trabalho hoje, trabalho amanhã. E é assim mesmo. Alguém tem que trabalhar. E estamos indo para o hospital. Como falei no último vídeo, agora tenho nova dupla na enfermaria. Jéssica. Oi, carinha de cansada, mas já de banho tomado. Quero mostrar pra vocês um site que eu tava colocando aqui no meu Instagram pra mostrar também pro pessoal lá do Insta. Vou mostrar aqui pra vocês, que é muito legal. Talvez eu já tenha até falado dele em algum momento aqui no canal, mas, né, sempre legal reforçar coisas que são muito interessantes. Outra coisa, comenta aqui embaixo, olha só. Eu tô postando num dos meus Instas, né, no meu Insta mais pessoal, achadinhos de coisas que eu gosto, por exemplo, de roupa, sapato, bolsa. Às vezes, se eu acho uma promoção legal na internet, ou se eu acho alguma coisa legal, eu tô postando lá. Quero saber se vocês querem que eu mostre por aqui também, porque daí lá eu aproveito e deixo os links e tal, pro pessoal, pra ficar mais fácil de vocês acharem, né? E eu posso fazer isso aqui também, mostrar e deixar os links aqui. Me contem se vocês gostariam que eu fizesse isso. Rafael chegou, está tomando banho no fundo, mas vou aproveitar para mostrar para vocês, ó. Essencialmente, ele mostra, você pesquisa uma doença, aqui, ó. Pode pesquisar qualquer doença, o que ele vai mostrar? Ele vai mostrar, tipo, um exame de imagem dessa doença e o caso clínico. E aí, você pode usar tanto para estudar, quanto para fazer aulas e tal. É muito bom e muito confiável. E às vezes, se você está, por exemplo, em dúvida de uma imagem, você pode comparar com uma daqui que já tem o diagnóstico, muito prático. Começamos muito bem o plantão. Tô aqui, quando tava terminando de ver as últimas coisas do último paciente que eu preciso ver hoje. Acabou a luz. É a vida. A felicidade do R1 no plantão é o R1 que termina de prescrever todo mundo até o meio-dia e consegue almoçar. Ver uma coisa dessa, você pode? É felicidade mesmo. Todo mundo já evoluído, prescrito, reavaliado. Agora eu vou só evoluir as reavaliações e fazer uma admissão. E aí só reavaliar bem na paz do Senhor. Graças a Deus. Espero que mantenha-se assim esse plantão. Por favor, por favor, por favor. Mais 3, 4, 5, 6, 7. Mais 4 horinhas de plantão. Ai, trabalhadinho, hein? Bem trabalhadinho. Mas é bem, eu vou ser rápido, eu prometo. Não, não vou ser rápido. Por ser eles. Tutano. Tutano, uma criança desprovida ali. Alguém me socorre, foi parar dentro do centro cirúrgico hoje.
Depois eu conto pra vocês. Então, meus amores, parar pra explicar pra vocês. Aqui no hospital nós temos uma parte de onco bem forte, né? E oncopediatria. E aí eu acabei indo com um dos chefes da onco fazer, coletar um exame que precisou ser coletado no centro cirúrgico. Acabei indo lá com ele. Foi bem legal. Foi estranho entrar no centro cirúrgico depois de tanto tempo. Mas a experiência foi ótima. E eu consegui auxiliar no exame e tal. E, enfim, foi isso. Mas foi bem legal. Foi um dia bem diferente. Olá, estamos no hospital. Logo mais converso com vocês. Fiquei sumidinha, mas apareci. Hello, gente. Boa noite. Estou de plantãozinho. Ai, não parei pra conversar com vocês já faz alguns dias, eu sei, mas as coisas estão cansativas, loucas, doidas. Queria conversar mais com vocês sobre a rotina da enfermaria, assim, sobre o estilo de cada pessoa, o jeito de cada pessoa, que isso muda muito, muito, faz muita diferença no dia a dia. Então, iremos falar sobre isso. Bom dia, bom dia. Domingamos, domingamos. Deu um tempinho aqui no plantão, estou gente, essa é a Ana, enfermeira aqui do setor. Enfim. Hello, gente. Nossa, então terminei de evoluir pra escrever todo mundo, admitir quem tinha que admitir. Ainda falta fazer algumas coisas, como assinar todos os papéis, guardar todos os papéis, atualizar o quadro e a passagem de plantão. Mas, tô dando um tempinho, quando for mais tarde um pouco eu vou fazer isso. Ou vou deixar pra amanhã de manhã, porque eu tô com muita preguiça. Muita, muita, muita. Meu Deus, tô muito cansada. E eu ia falar um pouco sobre, tipo, o jeito que você é, o tanto que se influencia, né? Eu tava passando por um período antes que eu tava muito estressada, mas estressada com coisas que eu não podia mudar. E aí eu comecei a falar, cara, não adianta. Não adianta me estressar com coisas que eu não posso mudar, né? E a partir do momento que eu fiz isso, meu Deus, a enfermaria mudou, assim, da água pro vinho. Meu relacionamento com as pessoas. Meu celular está a cada 2 minutos dizendo que a memória está cheia. Mas o que eu queria dizer é o tanto que a forma que tu se comporta, tipo, em frente às situações, muda o dia a dia no hospital, sabe? E muda também o dia a dia da pessoa que tá contigo. Porque às vezes tu percebe que tu muda conforme a personalidade da tua dupla. Então eu percebo muito isso, né? Que a tua maneira de enfrentar e lidar com as coisas muda muito de acordo com as tuas companhias. Então, a minha forma de enfrentar a enfermaria quando a Júlia tava aqui era uma. Minha forma de enfrentar a enfermaria agora que é a Jéssica, né? É outra. E isso tá fazendo. Eu tô percebendo muito isso, ficando esses 2 meses seguidos na enfermaria. O tanto que eu tenho o poder de influenciar as pessoas à minha volta. Porque se as pessoas me influenciam, eu provavelmente influencio elas também. Então, pensem nisso, sabe? Tipo, seja uma pessoa que influencia as outras positivamente quando estão ao seu redor, né? Que trazem um pouco de calma, de tranquilidade, de paz, de menos estresse. Que eu tenho certeza que isso vai fazer muita diferença no teu dia a dia também. Porque as pessoas que estão ao teu redor também vão estar mais calmas e relaxadas e mais tranquilas quando estiverem contigo. Reflexões, reflexões da vida, da vida. Então ainda temos mais algumas horinhas de plantão, mais algumas coisas para fazer. E é isso. Minha ideia acabou essa semana.